Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long. Oi, meus amores, mais um vídeo no canal e hoje eu vou mostrar um beach club daqui de Jurerê Internacional. Agora eu vou fazer um tour aqui pra vocês, mostrar todos os detalhes aqui do P12. Gente, ali da entrada pro acesso ao camarote, quando tem show aqui. Ali que é o acesso, lá também, lá no fundo também tem um acesso, o bar. Aqui já tem algumas mesinhas, tem outros bares também. Gente, essas partes aqui, ó, observar que tem algumas áreas que tem uma plaquinha escrito reservado. Essas áreas, pra você ficar, você precisa pagar mais. Eu vou ver se eu consigo achar pra vocês o valor e vou deixar aqui embaixo. Gente, estamos aqui pedindo a nossa bebida. Pra você pedir bebida, você tem que colocar uma pulseirinha e tem que colocar créditos. Aí a gente tá pedindo nossa bebida. Geralmente eu gosto de tomar quando eu venho pra cá. Ou Red Bull, ou uma soda italiana, uma água com gás. Eu sou mais light.